O primeiro-ministro eslovaco continua a inspirar muitos cuidados, mas está fora de perigo. O prognóstico é agora positivo. Myslím si, že to najhoršie, čo sme sa obávali, a som pre túto chvíľu pominulo, ale naďalej je ten stav veľmi vážny a preto bude vo ošetrovaní lekárov práve Banskobystrické nemocnice, ktorým ešte raz za to všetko, za tie zázraky, ktoré sa udiali posledné dni, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Robert Fico já foi submetido a duas operações. Junto ao hospital, os eslovacos continuam solidários com o primeiro-ministro do país. In my opinion, people pay too much attention to politics and we have lost the humanity somewhere along the way. O vice-primeiro-ministro da Eslováquia adiantou que o atirador pode não ter atuado sozinho. O número 2 do executivo diz haver indicações de que os detalhes do ataque de quarta-feira foram discutidos num círculo mais alargado. O homem acusado de tentar assassinar Robert Fitzel vai ficar em prisão preventiva até ao julgamento.